Sempre que eu penso em fim de semana, duas palavras vêm à minha cabeça: descanso e diversão. E essa é a dúvida: o que fazer afinal? No programa de hoje temos opções de filmes de ação, comédia e terror, além de exposições, show da dupla Maiara e Maraísa e dicas para quem não é do Rio de Janeiro, não é mesmo, Murilo? É verdade, Letícia. Você é o nosso convidado a achar uma resposta do que fazer entre os dias 24 e 26 de março. Quem não tem aquele vizinho que toca música 10% pelo menos uma vez por dia, não é? Com certeza, Letícia. As canções de Maiara e Maraísa definitivamente estão em todo lugar. E dessa vez, as irmãs chegam com toda a animação do sertanejo no Olaria Atlético Clube, no dia 26, domingo, às 3 da tarde. O ator Chico Dias troca as telas da TV para mostrar o talento com as telas dos quadros na exposição Real Imaginário, Risco, Traços e Gestos. O trabalho, e até então apenas hobby de 20 anos do artista, está exposto na casa do Paulo Branquinho na Lapa. E você pode visitar de terça a sábado, nos horários de 3 da tarde às 7 da noite. O tema traição raramente rende risadas, mas na peça Eugênia, a comédia vai rolar solta. O monólogo, que tem o mesmo nome da personagem, apresenta a amante de Dom João VI, que após ficar grávida, é banida da corte. Agora ela ressurge no palco do Espaço Furnas Cultural, em Botafogo, para contar a versão dela da história e ironizar assuntos mais atuais do que você imagina. A comédia te espera no sábado às 8 da noite e no domingo às 7. Se você nunca teve uma decepção amorosa, fique tranquilo, um dia você vai ter. No livro Fique com Alguém que Não Tenha Dúvidas, Mariana Barbieri, autora e dona do blog Deu Ruim, compartilha experiências, pensamentos e muita risada em 192 páginas sobre amor e roubadas que muita gente entra por causa dele. As estreias de 23 de março estão para todos os gostos, não é mesmo, Murilo? Olha, Letícia, pelo que eu sei, vamos ter filmes do terror ao drama. E a dica cinematográfica que abre o programa de hoje é uma boa pedida para quem quer relembrar a infância dos anos 90. Os cinco jovens que vão salvar o planeta estão de volta no longa Power Rangers. Se prepara, porque é a hora de morfar. Power Rangers were a legion of warriors. You must become those warriors. It's just a hologram, like a video game. That's a strong-ass hologram. Not a video game. Imprevistos de uma noite em Paris traz a comédia francesa para as telonas. Sem dinheiro e com a missão de salvar o teatro mais importante da Cidade de Luz, um homem vai tomar decisões nada convencionais para chegar ao resultado. Mais on ne court pas là. Et pourquoi? Qu'est-ce qu'on a fait de mal? L'animal sauvage, ça appartient à personne, hein? Taxi! Qu'est-ce qu'on fout là? Vous n'êtes pas censé aller au théâtre, là, aller récupérer de l'argent déjà d'abord? Oui, ben on y va! Terror, suspense e 23 personalidades em um mesmo personagem são elementos que conduzem à estreia de Fragmentado. Três garotas sequestradas vão ter contato com as 23 personalidades de um só homem. O medo e a vontade de se livrar do sequestrador vão mostrar cada face de Kevin. My name's Hedwig. Help me get out of here. I have a window. Now it's closed. Now it's open. Did you think it was a real window? He's done awful things to people and he'll do awful things to you. Para finalizar, fechamos com o drama. O filme T2 Transporting mostra que a realidade é muito diferente do que aparenta ser. Isso mesmo, Murilo. Mark Renton parece não ter vícios e levar uma vida normal, diferente dos amigos. Mas uma passagem no tempo de 20 anos vai mostrar a Renton que o passado é tão sombrio quanto a quem o cerca. Choose your future. Choose wishing you'd done it all differently. 20 years just flown by, eh? Você que é de outro estado, não se sinta excluído da programação. Nós do Adicaé também temos algo para você. Não é, Carol?
Com certeza, Letícia. Estou chegando no A Dica É para oferecer a boa de Porto Alegre. Se você é fã de música, tem o show Samba da Maria, comandado pela cantora Maria Rita, dia 24 de março, às 9 da noite, no Teatro Bourbon Cautering. Seja do jeito que for, eu te juro, meu amor, se quiser voltar, tá perdoado. Se voltar, te dou café, me taco cafuné, pra deixar teu dia mais gostoso. Cearenses que nos assistem, fiquem espertos, hein? Pois somente no fim de semana dos dias 24, 25 e 26 de março está em cartaz no Teatro Via Sul Shopping a peça Qualquer Gato Vira Lata. Sexta e sábado a apresentação acontece às 9 da noite e no domingo às 7. E para quem é de Brasília, já deixa algum dia livre na agenda para ir ao Museu da Caixa Cultural ver a exposição Rubem Valentim, Construção e Fé, que fica aberta de terça a domingo, de 9 da manhã às 9 da noite, com entrada franca. A amostra apresenta pinturas, relevos e esculturas do artista que foi um dos maiores expoentes da cultura afro-brasileira. Essas são as minhas dicas de hoje. Agora é com vocês! Obrigado pelas sugestões, Carol. E o A Dica É de hoje acaba por aqui. Aproveito e te faço um convite para conhecer conteúdos exclusivos no blog da TV Uva, além, é claro, de acessar o Facebook e Twitter. Tchau! E até a próxima semana!